Olá, meninas, bem-vindas a mais um vídeo do meu canal. Tudo bem com vocês? Meninas, bem-vindas a mais um vídeo do meu canal. Olá, pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do meu canal, Bruna TV. Hoje eu vim mostrar pra vocês um projeto que eu tô tendo com vários youtubers que eu gostei muito do canal deles e resolvi começar um projeto com eles. O primeiro projeto vai se chamar Dicas de Outono. Basicamente, cada youtuber vai dar a sua dica de outono. A minha dica, inicialmente, iria ser uma maquiagem. Mas a gente sabe bem que no outono dá aquela preguicinha de passar maquiagem. Então eu resolvi dar uma dica meio que secreta, que eu sempre fiz e nunca passei pra ninguém. Se você quer saber qual é a minha dica, vem comigo. Sabe quando você coloca uma blusa de frio decotada, mais ou menos igual essa aqui que eu tô, e tá aquele friozinho da manhã de outono e gela o seu pescoço, você tem o cabelo curtinho ou seu cabelo tá ruim, você tem que prender o cabelo e aí ele fica aqui, a nuca, tudo fria e você não tem um cachecol, eu sei. Mas eu tenho certeza que você tem no seu quarto uma blusa de lã ou um suéter. E você sabia que dá pra usar eles com cachecol? Dá. Vou ensinar pra vocês com a blusa da minha mãe, porque eu aqui esqueci a minha lã de moro. Então, vou mostrar com a blusa da minha mãe. Você vai pegar a blusa. Não sei, você vai pegar a blusa, ó, essa aqui é a dela, ó, normal a blusa, e vai pôr a cabeça. Colocou a cabeça aqui, ó, coloca a parte da gola pra dentro e a parte de baixo pra fora. Coloca pra dentro e a parte da gola pra fora. As mangas, você vai pegar aqui, vai erguer aqui, aqui embaixo você vai dar um nozinho e vai soltar a parte da frente da blusa. Seu cachecol está pronto. E você pode até prender o cabelo. Aqui. Se você não me segue nas redes sociais, aqui vão aparecer as minhas redes sociais. Espero que vocês me sigam, por favor, me sigam. E aqui vai aparecer pra você se inscrever. Eu vou te dar um tempinho pra você se inscrever. Já se inscreveu? Vai, se inscreve, clica, clica aqui. Clicou? Tem certeza? Clicou mesmo? Então tá bom, vou parar de encher seu saco. Ah, não esquece de deixar um gostei aqui também. Puf, eu esqueço tudo, né? Minha nossa. Então, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado da minha dica. E se você quiser mais dicas de outono, é só você clicar em algum bichinho aleatório aqui, ou em todos de preferência, que ele vai te redirecionar pra todos os canais que tem as dicas de outono. Beleza? Caso você não queira clicar nos bichinhos, vai estar aqui também no box de informações com o nome dos youtubers que fizeram as dicas. Então é isso. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau, tchau!